Tem alguma coisa te assustando. É aqui, igual ao que Okul falou. Um kit de sobrevivência da RDA. Usado. Alguém se feriu aqui. Tem AVA demais aqui.
Será que... Não, ainda não. Talvez tenha uma ligação com... Não. Acho que não. Acho que não. Uma jaula. A RDA estava transportando alguma coisa. Não é isso. A RDA agiu por aqui há muito tempo. Talvez tenha uma ligação com... Uma aeronave da RDA veio do TAPCON 1 e se acidentou. Uma aeronave da RDA estava carregando uma jaula há muito tempo. Caiu aqui. O piloto fugiu. O TAPCON 1 deve ficar aqui perto. Tenho que encontrar o local. Hackear a caixa preta. Pronto. Preciso contar pro Nor o que eu achei. Ei, Nor? Achou o TAPCON 1? Não. É um antigo local de acidente da RDA. Mas a Escorpião também tinha o logotipo do TAPCON 1. Deve ser onde Siur pegou aquela caixa da RDA, deixada na oficina. Então a instalação, ou seja lá o que for, deve estar próxima. Você tem que achá-la. É, eu consegui recuperar as coordenadas da caixa preta. Tô a caminho de lá agora. Tô com medo. O que acha que pode ser? As lembranças da minha infância somem mais a cada dia. Mas um nome, com um, surge nos meus pesadelos. Uma coisa é certa. Nada de bom aconteceu lá.
Nor, achei o TAP com um. Parece abandonado. Busca uma entrada. Nosso passado pode estar enterrado aí. Preciso ligar a energia. Operantes, tentando restabelecer a conexão com os serviços da RDA. Foi dissipada. Esse lugar é sinistro.
estavam fazendo aqui? Eu vou dar uma olhada. Jaulas grandes, normalmente usadas para animais. Será que... Aí! Eu achei jaulas. E tem algemas. Pra animais ou pessoas? Terrível, Nor. Parece que prenderam Na'vi em jaulas. Tem uma porta à frente. Uma prisão. Mas quem foi colocado aí? Eu não sei. Vou ver o que mais consigo achar. Camas improvisadas para crianças. Roupas. Fedem a desinfetante. Eu me lembro desse cheiro.